Fala, meus queridos, tudo bem? Então, começando o segundo ano agora, nós vamos ter que mudar tudo aquilo que a gente estava vendo. Nós vamos passar agora para o estudo dos seres vivos. E para estudar os seres vivos, a gente precisa, primeiramente, entender como que a biologia desenvolveu um método de estudo dos seres vivos. Por isso que eu começo hoje falando da introdução, taxonomia e sistemática. Como que a biologia estuda os seres vivos. Então, preste atenção e vamos lá! Galera, então olha só. Quando a gente estuda os seres vivos, né? Seres vivos, bactérias, fungos, protozoários, animais e plantas, a gente... Esse é o universo da biologia de estudo, né? O universo da biologia se concentra nesses grupos aí que eu estou falando para vocês. Mas existem técnicas, ferramentas que a biologia criou para nos ajudar a estudar melhor os seres vivos. Isso porque no passado a coisa era uma bagunça danada, era uma bagunça tremenda. Existia desde a Grécia Antiga, passando pelos romanos e depois na Idade Média, classificações muito erradas dos seres vivos. Misturavam-se animais e plantas, fungos e plantas eram a mesma coisa por si só. Na verdade, no Oriente, você conhecia uma espécie com um nome, no Ocidente era com outro, e as coisas não eram bem catalogadas. Na verdade, para que a gente pudesse hoje uniformizar todas as ciências, e a gente se entender como biólogo, se entender como aluno, né, nesse sistema todo que a biologia é hoje, a gente precisava de uma mesma forma de ler os seres vivos. A gente precisava de uma mesma forma de entendimento dos seres vivos. A gente não pode, aqui no Brasil, falar de um jeito, um animal, cachorro, por exemplo, e lá na África, cachorro é de outra forma. Na Europa, cachorro é de outra forma, na Ásia também. A única coisa que varia aí é a língua, porque a língua, né, não tem como, a linguagem vulgar varia. Agora vocês vão ver que a biologia criou uma série de ferramentas para unir os seres vivos da melhor maneira possível, tá bom? E é aí que a gente começa, então, a introdução ao estudo dos seres vivos, que vai ser a primeira matéria de vocês esse ano. Bom, aqui logo para começar eu coloquei ali os conceitos de taxonomia e sistemática filogenética. A biologia ela se baseia nesses dois temas, né, nesses dois termos para poder classificar as espécies. O primeiro é o conceito de taxonomia, o do grego taxon. Taxon quer dizer mudança, transição, né, por isso que a gente tem a palavra taxi. E ali a taxonomia ganhou esse nome porque são nomes em transição, a classificação dos seres vivos. Então, a biologia ela nunca foi uma ciência exata e nunca será uma ciência exata. Então, ela classifica os seres vivos. Classifica, por exemplo, Homo sapiens, canes familiares, canes lupus, grupos, espécies, né? Só que o que ela quer dizer com esse termo taxonomia, o que ela quer dizer é que ele não está ali engessado, mas ele pode migrar para outra área. Bom, o que eu vou dizer agora não é verdade. Por exemplo, o homem é um mamífero, o Homo sapiens é mamífero, ok. Mas se hoje tivéssemos ferramentas para entender que o homem é um réptil, a gente iria migrar para lá, entendeu? Esse grupo Homo sapiens, pelo princípio da taxonomia, iria migrar para perto dos répteis. Isso tudo, quem iria orientar a nível de parentesco, proximidade, quem é mais próximo de quem, seria a sistemática filogenética. Então a sistemática, ela estuda de acordo com uma analogia, com uma homologia, com as estruturas corporais, com o DNA, ela estuda graus de parentesco entre os seres vivos. E a taxonomia dá nome, né, àquele grupo. Então você vai começar a aproximar todas as aves no mesmo grupo, todos os répteis no mesmo grupo, mamíferos no outro, né, as plantas com flores no mesmo grupo, as plantas sem flores em outro grupo,
e por aí vocês vão ver como é que funciona, né? A biologia, ela segue tudo que a taxonomia sistemática filogenética fala pra gente, né? É sobre os seres vivos. E aí, pessoal, a gente tem algumas categorias taxonômicas. O que são categorias taxonômicas, como está escrito aqui, ó? São graus de parentesco. Eu sempre gosto de dar esse exemplo. Por quê? Porque você entende mais fácil. Na tua família, você tem graus de parentesco. Você pode vir a ter um irmão, provavelmente teu irmão é uma pessoa muito próxima a nível de sangue, a nível genético. Por quê? Porque ele é filho do teu pai e da tua mãe, né? Pode ser o irmão do mesmo pai e da mesma mãe, ou no máximo aquele irmão que às vezes é filho só do pai ou só da mãe, mas ele é um irmão e ainda tem um traço genético parecido com você, né? Mas isso vai se afastando. Por exemplo, você tem primos de primeiro grau. Esses primos de primeiro grau, eles têm alguma conformação genética contigo, mas não é a mesma que um irmão de sangue teria, né? Ou ainda você tem tios, que já são mais afastados, você tem avós, né? Avós e avós que são de uma linhagem ali, pais do teu pai e da tua mãe. Então você tem graus de parentesco, bisavô, né? Tataravô, já são muito afastados. E se a gente olhar as categorias taxonômicas que a biologia desenvolveu, também vão ser graus de parentesco. Por exemplo, letra A, espécie. Espécie, quando eu falar que o indivíduo é da mesma espécie, cara, quer dizer que eles são muito iguais, com pequenas exceções, né, que podem ser acerca do pelo, né, do tipo de cabelo, cor de pele, coisas do tipo, o resto é tudo igual. A genética nele é muito, muito igual, tá entendendo? Tem diferença de indivíduo para indivíduo, nunca é 100% igual, mas da mesma espécie, são indivíduos que vivem juntos, que conseguem se comunicar, que conseguem coabitar um lugar sem brigar, sem nada, e ainda conseguem copular, ou seja, se reproduzir, gerando descendente fértil. É bom assim a gente enfatizar isso, porque existem animais que são muito próximos, mas não são da mesma espécie, como por exemplo o jumento e o cavalo. O jumento e o cavalo, o jumento e a zebra e o cavalo, são três espécies aí diferentes, mas elas são ainda muito próximas. Algumas vezes elas até conseguem copular, se elas forem colocadas em cativeiro, elas vão ainda cruzar entre si. Só que nunca nasce um indivíduo fértil, nasce sempre um indivíduo estéril. Nasce a mula, o burro, né, o zebralo, nascem animais que não têm a condição de continuar transmitindo genes na hereditariedade deles, entendeu? E isso a gente pode ver também em famílias de felinos, né, onde a gente tem o tigre e o leão bem próximos, lobos e cães nos caninos e por aí vai, tá bom? Agora, se for da mesma espécie, eles conseguem cruzar e deixar descendentes férteis. Só que aí é o seguinte, você vai ter gêneros. Os gêneros são maiores do que a espécie, você já aglutina ali muitos indivíduos, não necessariamente uma espécie. Tem gênero que só tem uma espécie, mas tem gêneros, tem gênero com muitas espécies, milhares de espécies, né? E por aí vai. Voltando então, olha só, o gênero engloba muitas espécies são englobadas por um gênero, assim como uma família, ela já vai englobar muitos gêneros, tá entendendo? É como se fosse um pacote maior, ou seja, um englobamento maior. Daqui a pouco eu vou dar exemplos e você vai entender. Uma ordem é uma divisão maior do que a família, é um grupo maior, um grupo que engloba várias famílias. Uma classe engloba várias ordens. Um filo engloba várias classes. E um reino é uma divisão super grande, né, que engloba vários filos. Você tem, por exemplo, hoje apenas 5 reinos. O reino animal, reino das plantas, reino fungi, protista e o reino monera das bactérias. E ainda acima de reino surge em
na década ali de 80, 90, a gente surge o conceito de domínio, que é uma denominação acima de reino, que engloba os reinos. Existem três domínios, vocês vão aprender também. Domínio arque e domínio bactéria, né, que são das bactérias, dos monera, e o domínio eucária, dos eucariotos, tá? Aqui. Como que você vai descobrir isso? Como que você vai saber quem é o grau de parentesco, a categoria taxonômica maior e menor? Através daquele lembrete ali, daquela palavra, ó. Dorreficofage. Dorreficofage significa domínio, reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Por que que é importante saber isso? Porque algumas vezes você será testado em exercícios sobre se determinados grupos são da mesma família, ou são da mesma ordem, ou são da mesma classe. Então a gente vai ter ali exemplos e você vai precisar saber. Dorreficofage. Domínio, reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Tá? É isso aí que a gente vai ter agora. Show! Então vamos lá que a gente vai explicar agora como que é a nomenclatura científica. Bom, pessoal, falei para vocês que iria dar exemplos ali das espécies, gênero, família. Eu vou dar esses exemplos, mas daqui a pouco. Primeiramente, eu preciso explicar para vocês o conceito de nomenclatura científica. Nomenclatura científica foi justamente esse termo criado para ajudar, né, no estudo dos seres vivos. Por quê? Porque muitas plantas, muitos animais têm nomes vulgares. Tipo, a gente pode usar o exemplo do cachorro. Cachorro no Brasil, perro, né, na Argentina, nos países de língua espanhola, né? A gente vai ter dog, né, país de língua inglesa, vai ser o cão. E a gente vai ter inu no Japão e por aí vai. Ou seja, em qualquer língua, cachorro tem um nome diferente, né? Então, quando você está falando de cachorro, é até um animal muito conhecido. Mas se você estiver falando de uma planária, pô, e o cara ouvir em outra língua, ele não vai fazer referência. Então, por isso, tá? Surgiu um cara na história da biologia que se chama Carl von Linné, Linneu para os brasileiros, né? Linneu ou Linné, né? É um sueco, ele é muito grande entre os naturalistas da biologia. Esse cara, ele desenvolveu uma forma para a gente classificar cientificamente os seres vivos, tá? Por que que ele desenvolveu isso? Para que a gente pudesse uniformizar. Então você pudesse, num artigo científico, num livro, numa biografia, trabalhar com os mesmos nomes do que o cara da Tailândia está trabalhando, o australiano está trabalhando, o britânico, o inglês, o chileno, o brasileiro. Você não pode falar de animais e de plantas de maneira desordenada, porque então, lá na África, o cara falava de uma espécie de planta que fazia mal. Aí aqui no Brasil você estava pesquisando ainda essa mesma planta, já sabia que ela fazia mal. Só que lá ela tinha um nome, aqui ela tem outro. Então, o nome científico, ele vem aproximar isso, né? O nome científico, ele é um sistema binominal latino. Linneu disse assim: bom, eu sou sueco, né? Eu falo francês, falo alemão, falo inglês. Se eu colocar a linguagem latina em alguma língua de algum desses países, a gente vai meio que estar ajudando esse país, porque para ele não vai ter dificuldade nenhuma e para os outros vão ter uma série de dificuldades. Então o que ele fez? Ele escolheu uma língua morta, que era uma língua que não era usada por nenhuma nação, né, que é o latim, e desenvolveu uma palavra composta de dois nomes, por isso o sistema binominal, dois nomes, em latim para você classificar a espécie. E aí ficou assim, ó. Exemplo aqui, ó. Canis familiares. O nome da espécie é esse. Canis familiares é o cachorro, né? Aonde eu tenho canis, o gênero, e familiares, o termo específico. O que que é o termo específico? É o termo designador. Ou seja, no gênero canis tem muitas espécies. Canis lupus, canis latrans, canis
familiares, e você tem o termo especificando que esse é o cachorro doméstico. Se fosse o Canis lupus, seria o lobo. Se fosse o Canis latrans, seria o coiote. Tá entendendo? Então, o gênero, ele vai ser sempre a primeira palavra da espécie. A espécie é composta de duas palavras, onde a primeira palavra é sempre o gênero. Tá bom? Isso é tão válido, tão interessante, tão legal, que a taxonomia e a sistemática filogenética nos dá o direito de batismo de uma espécie. Então, se hoje você aí no teu quintal de casa, procurando com a lupa, encontra um besourinho muito estranho, você vai na internet, procura esse besouro, não acha, você manda foto, manda carta, manda e-mail para todos os lugares do mundo, os caras não conhecem aquele besourinho, você vai ter a primazia de poder batizá-lo. Então vai vir para você da organização, né, que trabalha com a sistemática, o gênero daquele besouro, e você vai dar o termo específico. Então, se você quiser botar o teu nome como termo específico, pode. Quiser fazer homenagem à tua namorada, namorado, pode. Quiser fazer homenagem à tua mãe, teu pai, pode. Quiser botar o nome da tua cidade, pode. Muitas homenagens foram feitas de acordo com a formação dos nomes das espécies. Né? Só para dizer uma, a gente vai ter um protozoário que a gente vai estudar muito esse ano, que se chama Trypanosoma cruzi. Trypanosoma é o nome do gênero. Cruzi é em homenagem a Oswaldo Cruz. Anopheles darlinge, em homenagem a Darwin. Aí tu vai falar, mas por que não ficou Cruz? Por que não ficou Darwin? Porque você tem que colocar aquela palavra no latim. Então, por exemplo, se eu quiser usar a palavra Petrópolis, eu vou usar essa palavra no latim. Então ela vai sofrer um processo de latinização para ela ser colocada. Eu não sei como é que fica agora, porque Petrópolis é do grego, né? Petropolis. Então vai ter que trocar ali, tá bom? Por que latim? Porque latim, pessoal, é uma das primeiras regras que a gente vai ter aqui. Na verdade, eu coloquei na letra D, mas para ter um nome de uma espécie, você tem que ter duas palavras em latim, tá bom? Isso é a regra. Primeiro, vamos lá direitinho, de cima para baixo. Letra cursiva. Você vê que eu escrevo em letra de forma, né? Letra de máquina que se fala. Só que aqui eu escrevi à mão, escrevi letra cursiva. Toda vez que uma pessoa escreve no caderno, numa prova, num artigo, escreve com o lápis, com a caneta, um nome científico, ele é obrigado a escrever em letra cursiva. Ah, mas eu não escrevo letra cursiva. Posso dar errado na questão, se for uma prova. Se for um artigo, não vai ser lido como tal, você não vai ser nem aceito como no teu artigo, porque essa é a lei, tá? Mas se você estiver digitando num computador, num celular, aí você pode escrever um nome científico em itálico, porque não tem letra cursiva, tá? Se você estiver escrevendo, ele é letra cursiva e sublinhado, como eu fiz aqui. Se você estiver digitando, ele é itálico, mas aí não precisa sublinhar. É só itálico mesmo, já dá para identificar. Outra informação super válida que os alunos erram aqui pra caramba é o seguinte. A primeira inicial é maiúscula, como tá esse C aqui, e as demais letras são minúsculas. Você depois é tudo minúsculo. Tem aluno que bota o C maiúsculo e o F maiúsculo aqui, ó. O segundo, na segunda palavra, começa com maiúsculo também, como se fosse nome e sobrenome, mas não é. É a primeira maiúscula e todas as outras minúsculas, tá bom? E assim, latim composto por duas palavras, como eu já disse, né? Então agora eu vou dar exemplos aqui do que pode acontecer aqui com o nome científico, juntando para espécie, para gênero, para a gente poder ficar legal e entender isso tudo. Então presta atenção. Bom, galera, então vamos lá. O que está acontecendo aqui? Coloquei alguns exemplos aqui de animais para vocês. Olha, Felis catus, que tem o gênero Felis, o termo catus, a espécie Felis catus é o gato doméstico, né? Embaixo,
Felis pardalis, que tem o mesmo gênero Felis, é a jaguatirica. A gente tem aqui, ó, Panthera leo, leão. Panthera tigris, tigre. Panthera onca, a onça. E ali o Puma concolor, que é o puma, é o leão da montanha, a suçuarana, animal que tem aqui na nossa mata atlântica, tá? O que que acontece? Coloquei aqui essas espécies para vocês verem. De cara você consegue ver que pra gente que fala português é muito mais fácil identificar uma espécie do que outros caras, porque o latim, ele foi a língua mãe que deu origem ao português, o francês, o italiano. Então, a gente vê aqui, pô, Felis catus, ah, é um gato. Pô, Panthera tigris, ah, é um tigre, uma coisa assim. Porque é muito parecido. Se fosse o inglês, se fosse o japonês, se fosse o russo, cara, na Rússia, se o cara tá aprendendo agora a mesma matéria que você tá aí, ele vai ter que escrever Panthera tigris. Ele não vai escrever de outra forma, porque esse nome é o nome científico do tigre universalmente. O tigre siberiano, que é estudado lá na aula da Rússia, vai ser escrito de nome científico Panthera tigris. Entendeu? Então, apesar de Linneu não queria usar uma língua que ajudasse um povo apenas, assim, aqueles que têm a língua derivada do latim têm um pouco de facilidade. Não são em todos os exemplos, mas na maioria sim, tá? Mas vamos ver aqui o que acontece. Olha só. Esses caras aqui, Felis catus e Felis pardalis, eles são de um gênero. Qual é o único gênero aqui desses dois indivíduos? Gênero Felis. Tá vendo? O gênero Felis é o gênero do gato e da jaguatirica. Beleza? Então, eu posso englobar esses dois animais nesse mesmo gênero. Existem outros, pessoal, existem outros animais, outras espécies dentro do gênero Felis, mas a gente só está dando exemplo essas aqui. Mesma coisa aqui, Panthera leo, Panthera tigris e Panthera onca são aglutinados mesmo gênero. Qual é o gênero? Panthera. Veja aqui um detalhe, olha só. Só preciso escrever de forma cursiva o nome da espécie. Se for só o gênero, só o filo, só a família, só a ordem, não precisa, tá? E ali do outro lado a gente tem o puma. Olha lá o puma sozinho. O gênero do puma, no caso aqui, só tá com uma espécie. Puma é o gênero, tá bom? Show de bola? Agora, você vai pensar o seguinte, eu tenho quantas espécies? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis no meu exemplo. Quantos gêneros? Três. Um, dois, três. O gênero Puma tem quantas espécies no nosso exemplo? Uma. O gênero Panthera tem quantas espécies? Três. E o gênero Felis? Duas. Agora eu vou te perguntar aquilo. Dorreficofage, lembra? Dorreficofage, vamos escrever aqui. Dorreficofage. Ó, espécie, gênero, família. Acima desses caras aqui, a gente tem a família. Você sabe qual é a família desses caras? A família desses caras é a família Felidae. Felide, porque são os felinos. Então, eu posso juntar Felis, Panthera e Puma, que são três gêneros, ó, espécie, gênero, família. Eu posso unir três gêneros, Felis, Panthera e Puma, dentro da mesma família, que é qual a família? Família Felide, certo? Se eu for acima da família, vai ser o quê? Ordem. Eu sei qual é a ordem desses caras. A ordem desses caras é a ordem carnívora. Ordem carnívora.
dos carnívoros. Então, todos os carnívoros estão dentro dessa ordem. Não só esses três. Você tem outros carnívoros, como o urso, o cão, inclusive, que vão se unir aos felinos nessa terminologia de ordem. Se eu for acima de ordem, qual é o termo? Classe. Qual é a classe desses três que se une a uma série de outras espécies? A classe é a classe mamália. Qual que é a classe mamália? Dos mamíferos, né? Então aí eu e você que somos mamíferos estamos juntos do Felis catus, Felis pardalis, Panthera leo dentro da mesma classe, ou seja, dos mamíferos. Eu posso te perguntar, o homem e o gato, eles são unidos em que grau de parentesco? Aí você vai falar, classe. Por quê? Porque a classe dos mamíferos é a classe que une o gato do homem, entendeu? Agora, puma e leão são unidos em que grau de parentesco? São da mesma espécie? Não. São do mesmo gênero? Não. São da mesma o quê? Se não é da espécie, não é gênero, é o quê? Família. São da mesma família. Entendeu? Então a gente vai organizando os animais dessa forma. As plantas, as bactérias, tudo a gente vai organizando dessa mesma forma, entendeu? Se eu fosse subir aqui, ó, filo, seria o filo dos cordados, tá? Que são os vertebrados. Reino animal, domínio, eucária. A gente teria essa classificação aqui, tá bom? Deixa eu dar outro exemplo aqui ainda. Beleza, galera? Vamos lá para a classificação do homem. Rapidinho para a gente entender mais uma coisa aqui, olha só. Espécie. Qual o nome da espécie do homem? Homo sapiens. Então, o homem é da espécie Homo sapiens, tá bom? Aí a gente vai pegar o gênero do homem. O gênero do homem, eu não preciso nem estudar muito. É sempre a primeira palavra do nome científico dele. Então, o gênero é Homo. Esse gênero, no passado, tinham muitas espécies. Homo neandertalis, que é o Homo neandertal. Homo erectus, Homo habilis. Né? Uma série de homos existiam. Agora, uma única existe hoje. Provavelmente porque essa única, que é o Homo sapiens, extinguiu as outras. Houve momentos onde elas coabitavam na Terra, mas o Homo sapiens se deu melhor e extinguiu, exterminou as outras espécies, tá? E aí, a gente tem, hoje, apenas uma espécie dentro do gênero Homo sapiens. Aí vamos lá. Dorreficofage. Qual que vem agora? Família. Espécie, gênero, família. A família do homem é a família hominide. Hominide. Dos hominídeos. Aí tem muitos hominídeos. A gente tem, por exemplo, o Australopithecus, que era outro hominídeo que existia. Ele não era do gênero Homo, ele era do gênero Australopithecus, mas ele se juntava aos Homo na família hominide, tá? Professor, vou ter que decorar isso tudo? Não. Provavelmente isso vai vir num texto de uma questão, isso vai vir num esquema de uma questão, você vai ter que interpretar. Ninguém está te pedindo aqui para saber classificar todos os seres vivos, não. Tá? Mas você tem que saber interpretar, porque é assim que as questões vão ser cobradas, tá bom? Veja só, espécie, gênero, família, ordem. A ordem dos humanos é a ordem primata. Todos os primatas são famosos por possuírem o quinto dedo opositor, o polegar opositor na palma das mãos e nos pés. Tá? Então aqui a gente já vai se unir com uma série de outros animais, tais quais chimpanzé, gorila, gibão, orangotango, os macacos do velho mundo, os macacos do novo mundo, né? Os símios e por aí vai. Todos esses, até o tárcio
de Madagascar, ele tem 5 dedos, então são primatas. 5 dedos onde o polegar é opositor. Isso nos deu a capacidade de fazer como pinça nossas mãos, né? Alguns animais vão fazer como pinça até o pé. O chimpanzé e outros animais vão conseguir pegar o galho, né, o macaquinho, com o pé. A gente não, perdeu no pé, mas na mão continua, né? Veja só, espécie, gênero, família, ordem, classe. A classe, eu já falei agora há pouco, é a classe mamália dos mamíferos. Nós somos mamíferos, estamos na classe mamália, né? Acima de classe, espécie, gênero, família, ordem, classe, filo. Filo, cordata, dos cordados. Para quem não sabe, a gente vai estudar isso esse ano. Cordata é o filo dos vertebrados, dos cordados, tá bom? Cordata, filo, reino, animal, ou animalia, no latim, animalia, domínio, eucária, que é o domínio onde estão os seres eucariotos. Então, você já estudou os eucariotos ano passado? Sabe quem é eucarioto? Todos os eucariotos estão dentro do domínio eucário. Todos os animais dentro do reino animalia. Todos os vertebrados dentro do filo cordata. Os que mamam dentro dos mamália. Primata, quinto dedo opositor. Hominídeo, padrão eretro, bípede, andar em pé. E homo, os hominídeos totais que a gente tinha. Hoje a gente só tem a espécie Homo sapiens, que é o homo que tem sabedoria. O homo que é inteligente, tá bom? Bem, pessoal, dessa fase introdutória aqui para o estudo dos seres vivos, ainda falta para vocês entender como funciona as árvores filogenéticas, os chamados cladogramas. Esses cladogramas são importantíssimos para a gente conseguir resolver um exercício dessa matéria. Como que um ser vivo deu origem a outro e a outro e a outro? Na verdade, quais foram os ramos que se separaram, quais os ramos se mantiveram e como que a gente tem essa árvore da vida. Na verdade, como a aula já ficou grande, eu vou parar por aqui e depois a gente vai estudar os cladogramas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tá? Muito obrigado por assistir. Vamos junto, vamos na biologia que vai dar bom. Grande abraço para vocês. Tchau, tchau.